America. Good luck. Começa o jogo. Lá vai a bomba. Roubou a bola. A batida. Partiu o zagueiro. Lateral. Bela jogada. Tira a letra. Pegou o goleiro. Ganha bem a bola. Que passe horroroso. Tiro livre direto. Falta. Cartão amarelo.
roubada de bola. A batida salvou o goleiro. Tiro de meta. Essa é a gol. A batida. Lateral. Pra fora. Roubou a bola. Roubou a bola. A batida. Bateu o zagueiro. Cruza nessa área. Impedido. Tiro livre direto. Apareceu para recuperar. O tempo está acabando. Enfiou bem a bola. Olha o lançamento. De cabeça. Defendeu. Apareceu para recuperar. Lá vai a bomba. Manda a bola por cima. No primeiro tempo. Começa o jogo. Roubou a bola. Apareceu para recuperar. Roubada de bola.
roubou a bola. Substituição. Fim do jogo. Uma linda vitória.